especialmente dos militares. Portanto, nesse contexto de retrocesso, de destruição de nossa democracia, de degradação de nossa democracia, como diz o Krugman, o Nobel da Paz, quando ocorreram medidas neoliberais, e o conhecido de Paulo Guedes no estado do Kansas, o estado de Kansas nos Estados Unidos faliu, e Krugman dizia: o problema desse pessoal não é evidência científica. Não é evidência científica, o prêmio Nobel dizia no New York Times, fundada em algo que sempre dá em falência. E, portanto, o que está por trás desses grupos é uma compreensão de sociedade. Sim, tem muita luta, mas como disse o Haddad, não vai ser um capitãozinho de Araque, um soldadinho de Araque. Aqui, ó, pluralidade de ideia, democracia acima de tudo, democracia, liberdade de expressão, liberdade de ir e vir.